E aí, turma boa, beleza? Boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 20 de dezembro de 2023. Estamos por cá. Muita chuva no nosso Nordeste, muita chuva, certo? Ali na nossa querida São Sebastião, muito vento. Vou mostrar aqui para vocês o vídeo. Posto de gasolina lá, o vento levou por completo o teto, certo? Complicado. Vamos ter paciência quem estiver rondando por São Sebastião, por essas localidades, que a ventania foi forte, derrubou o poste, certo? E derrubou o telhado por completo de um posto de gasolina. Canal Arte e a Vida da Roça. Muita chuva no nosso Nordeste, na nossa querida Lagoas. Cuida, um forte abraço, nós estamos por cá, certo? Vamos embora que a pegada é essa. Olha, tudo verdinho, ó. Tudo verdinho, já começando, que aqui choveu ontem, dia 19, e hoje também já deu outra chuvada. Beleza? Chama na bota e puxa no rabo do boi. O fio na Dom Gril. Eita, estouro. Fala-me, Cristo, olha o teto do posto. Meu Deus. Menina. Vai virar o teto do posto, tá virando. Eita, meu Deus. Jesus do céu. Eita. Vem ver, pai. Eita. Meu Deus, a minha gritando lá dentro, olha.